Você sabia que o grau errado dos seus óculos pode causar sérios problemas como dor de cabeça, baixo rendimento no trabalho e até desinteresse na leitura? Por isso eu cuido muito bem da minha visão. Aqui no Centro Ótico Rossano Quadros, as melhores marcas, os melhores produtos e o profissionalismo de quem realmente entende. Os bombeiros voluntários de Itapes foram acionados na noite da segunda-feira, 8 de janeiro, para atender uma ocorrência de incêndio em uma plantação de pinos após a sanga do Jacarezinho. Conforme os bombeiros voluntários de Itapes, que não puderam atender a ocorrência por falta do caminhão que permanece na oficina, o fogo avançou rapidamente devido aos fortes ventos. Equipes da empresa que trabalha na área se deslocaram para o local e, com o uso de tratores e de uma retroescavadeira, os funcionários da fazenda conseguiram controlar as chamas por volta das 10h30 da noite. Conforme informações, há fortes indícios de que o incêndio seja criminoso. Ninguém ficou ferido.